Ao longo da evolução, os seres humanos perderam parte dos pelos do corpo. A gente até recebeu o apelido de macaco nu, mas alguns lugares insistem em ter pelo pra caramba, tipo a cabeça e as partes íntimas. Nossos ancestrais perderam os pelos há cerca de 3 milhões de anos atrás, por causa de mudanças climáticas. Fez o maior frio e as florestas secaram. Tudo virou pasto. Aquele monte de pelo que nos protegia dos galhos, por exemplo, quando a gente ia pegar uma fruta, perdeu a função e foi deixando de existir. E eu não vou nem falar do calor que fazia na savana, né? 40 graus na sombra. E por que que os pelos continuam na gente? Quem sobrou tem função. Os cílios protegem da poeira. E a sobrancelha segura o suor que escorre pela testa. Eu nunca tinha pensado nisso na minha vida. Gente, é muito fantástico. Os pelos que insistem em nascer nas axilas, tórax, barba e virilha são respostas aos hormônios sexuais. E por isso, eles aparecem só depois da puberdade. Eles nascem em partes delicadas do corpo e protegem a pele e as glândulas locais. Por isso, tem gente que discute se depilar as partes íntimas é bom ou não. Tira tudo. Me dá uma virilha pra depilar. Tem quem acha que tirar tudo facilita na higiene. E outras pessoas acham que eliminar os pelos causa infecções e irritações na pele. Mas até aí a parte íntima é sua, você faz o que você quiser.